agora a gente chega numa das lojas mais lindas aqui de Porto Alegre, que é a Loft, aqui na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro. Eu estou com a Lia. Oi. E hoje é a Lia que vai nos mostrar as novidades, não é, que Lia? Bom, a gente estava com saudade de ti. Pois é, e eu também, né? E eu já estou apaixonada, Lia, por essas peças aqui. Não, as peças que é são isso feitas aqui, gente. Um designer fantástico. Não. Né? Elegantes, diferentes. De não, muito eu acho bom que tu gosto. Usasse a palavra certa, elegância. É, né? Elas são chiquérrimas. É. E vocês têm muita peça de design aqui, muita, não é? Muita peça de design. Vamos mostrar alguma coisa. Temos essas aqui do Benício. Olha que lindo. Do Paulo Petzl, que é um isso artista aqui é nosso, também faz um trabalho incrível. As peças da Patrícia Maranhão, que a gente trabalha bastante. E essas cabeças aqui, bárbaras, são da Cida Moraes, são belíssimas, são belíssimas. Essas nós temos de vários tamanhos. Olha aqui. Essas peças aqui, a artista que faz essa peça, estava na novela que terminou. Ah, é? É, a Tinha Santa, toda talhada. Nós tínhamos ela aqui na loja também. Pois é, vocês possuem também alguns mobiliários também de design, não é? Tem uma cadeira de balanço lá no fundo, gente. Ah, é linda. Que é maravilhosa. Mas antes eu acho que a gente vai falar dos puffzinhos. Os puffzinhos, olha que delícia agora. Não, esses aí são inverno, agora, né? Época, sentar pertinho da lareira, sentar pra ali, colocar o pé. Cor, não, a gente tem ali, né, cinza, rosa, preto. E vamos receber algumas outras cores então, e tamanhos também. Então agora a gente vai indo lá pro fundo da loja. A gente falou da cadeira de balanço e ela está aqui, ó, gente. Belíssima. Olhem o que é essa cadeira, se não é um luxo. É um luxo. Essa aí, ó, eu levei uma pra minha casa. Mas ela é maravilhosa, ela, né? Porque ela, é porque ela tem um bom tamanho e é legal que ela tem um design bem contemporâneo. Bem contemporâneo. E a gente não vê muita cadeira de balanço assim. É verdade. Assim, né? E a cadeira de balanço não tem coisa melhor. É. Um descanso numa varanda. É. Olha, gente, agora ela é linda, no inverno, pra sentar, ler, né? Não, e o que é esse garden aqui? Ele é um completo. Maravilhoso. Maravilhoso. É. Bárbaro. É uma peça belíssima que pode colocar dentro de casa, botar na varanda. E pra gente finalizar, nós vamos finalizar com essa banquetinha aqui, que pode ser conjunto com a cadeira, não é? Fica na Marilã, qual é o número? 884. 884, tem novidade quase todos os dias. Quase todos aberto os dias. No sábado, com brunch. Sim, nos até às 19. Estão abrindo? Não, não, nesse, não. Agora nessa época, não. Então, ó, queremos todo mundo aqui na Loft. Procurou um presente, se não achou aqui, gente. Ah, com certeza não vai achou lugar nenhum.